Obrigado ao homem do campo. O Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Porto Folha avisa aos associados os serviços oferecidos. Clínico Geral, Dr. Israel, segundo sábado, e doutora Luana, última segunda de cada mês. Psicólogo por agendamento. Exames em parceria com doutora Luana Melo, todas as segundas e terças-feiras. Dentista, todas as quartas-feiras, sendo que a primeira quarta na Lagoa da Volta com doutora Elisângela. Reunião de Assembleia Geral, última sexta-feira de cada mês, a partir das 5 horas da tarde. Assessoria Jurídica com doutor Eduardo Irã. Não fique só, fique sócio, fique forte. Pela madeira da construção. A sua moto quebrou e você não sabe aonde consertar? Procure Cássio Motopeças. Cássio Motopeças tem o que há de mais moderno para a sua moto. Tudo em peças, acessório e mecânica em geral. Temos uma grande quantidade de peças para a sua moto ficar sempre nova. E uma linha completa de acessórios para você andar sempre com segurança. E contamos com uma equipe especializada para melhor lhe atender. Aceitamos todos os cartões de crédito do mercado. Cássio Motopeças. Está localizado na Praça da Matriz, Povoado Lagoa da Volta, Porto da Folha, Sergipe. Telefone 799-9910-7900. Cássio Motopeças. Aventura sob duas rodas. Ô, minha comadre, ô, meu compadre, em Porta Folha tem gente boa sim, e um deles é o João de Joaquim, mora na linda França e tem serviço prestado. É até chamado João do Povo, o homem é prestigiado, apoia o esporte, o lazer e a cultura, e como um bom sertanejo, também apoia a agricultura. Boa noite, estamos iniciando mais um programa TVN Rural. Hoje com a visita aqui de duas rainhas, do apresentar aqui o vereador Etinho, nosso colega Davi. Eles vão estar falando um pouquinho da festa da Lagoa da Volta, né, da 19ª Vaqueada do Povo da Lagoa da Volta. Falar também no concurso da rainha, né, esse ano elegeu a nova rainha, pois nós estamos aqui com duas, né. Vamos falar um pouquinho também sobre, nós fizemos uma reportagem sobre os momentos lá que houve durante o concurso. Teremos alguns informes do Sindicato dos Trabalhadores Rurais. E a previsão do tempo, como de praxe. Né? Então, só lembrando que o nosso programa tem um oferecimento especial de Cássio Motopeças na Lagoa da Volta. Se a sua moto quebrou, está com problema, precisa de uma revisão, então vá lá na Lagoa da Volta, procura Cássio Motopeças, agora com sede própria, que você vai encontrar o melhor preço, o melhor atendimento, em equipe especializada. Então procura lá, Cássio Motopeças. Temos um oferecimento também no Sindicato dos Trabalhadores Rurais. E aí, se você não é sócio ainda, não é sócio, se associa, não fique só, fique sócio, fique forte. Juntos ao Sindicato dos Trabalhadores Rurais para que eles possam estar defendendo os seus direitos. Temos o apoio especial de João Joaquim, ali na França, e do Sindicato dos Funcionários Públicos Municipal de Porto da Folha, Simpof. Então, a todos nos agradecimentos. E se você ainda não é um parceiro nosso, então, nos procura, liga para mim pelo meu telefone 79, que é o DDD 999556271, ou pelo telefone do nosso produtor Cleidão Lima, que é 979, o código 99630-0508. Então, se você quer que o seu negócio, o seu comércio seja divulgado, no seu evento, enfim, nos procure que nós faremos com que todos sejam conhecedor do seu negócio, do seu evento, da sua festa, enfim. Então, nos procure. E se você ainda não se inscreveu no nosso programa, no nosso canal, é só procurar nas redes sociais, TVAN, Oficial, Facebook, YouTube, Instagram, que você nos acompanha. Então, se inscreva, curta, compartilha, para que outras pessoas também possam estar nos assistindo.
Estamos aqui diretamente dos estúdios da TV AN, aqui de Porto da Folha, a TV AN 100% buraqueira. Então, a TV do povo portofolhense, que tem o objetivo de mostrar as coisas boas. E o programa TV AN Rural, hoje, é trazendo um pouquinho uma forma diferente, mas mostrando o que o mundo rural tem, a nossa cultura, né? Aqui Porto da Folha tem, que é Porto da Folha é um município rico em cultura, né? E hoje aqui vamos conhecer um pouquinho da trajetória da festa da vaquejada da Lagoa da Volta, que esse ano completa 19 anos de realização. Então, daqui a pouquinho vamos estar falando sobre isso. Vamos desejar boa-vinda ao pessoal aqui. Davi, seja bem-vindo ao nosso programa. Obrigado por ter aceitado o nosso convite, né? E obrigado por ter convidado a TV, o programa TV no Rural para estar acompanhando o concurso, né, da Rainha da Vaquejada, né? E no, o programa fez todo o acompanhamento. Inclusive, a gente foi até convocado lá a participar do júri. Então, muito obrigado pelo reconhecimento, pelo apoio que tem dado ao programa TV Rural. Né? Então, seja bem-vindo ao programa e muito obrigado. Tamo junto. Desejar boas-vindas, né, à rainha, né, a rainha eleita Laura, né, hoje que ela estava com a incumbência de que ganhasse o concurso, ficaria, tornaria-se conhecida, era um dos primeiros atos como rainha, não empossada ainda, mas já rainha eleita, né, para a próxima festa. Boa noite, Laura, seja bem-vinda ao programa TV AN Rural. Boa noite, obrigada. E aqui o nosso, né, vereador Etinho, ele que é atualmente presidente da Câmara dos Vereadores, o organizador da 19ª Vaquejada por Lagoa da Volta, que já vem realizando a festa há alguns dias. Então, Etinho, seja bem-vindo ao nosso programa. Obrigado por ter aceitado nosso convite. Né? Para nós aqui do programa TV AN Rural, para nós da TV AN, é uma honra recebê-lo aqui, uma pessoa nova, ilustre, no Porto Folhense, aqui no nosso humilde estúdio na TV AN, para estar divulgando as coisas, divulgando um pouquinho da nossa Porto da Folha. Né? Eu que agradeço, Valdemir. Boa noite a todos, boa noite Valdemir, boa noite às duas rainhas, né? A gente está bem representados com as rainhas. Boa noite Davi, boa noite a todos que nos assistem, né, através da TV AN. A gente fica muito satisfeito em poder vir aqui e passar um pouco da nossa cultura, da nossa festa. A gente agradece mais uma vez. Nós é que ficamos agradecidos e a nossa rainha, né, a rainha Samila, né, que atualmente é rainha, está já perdendo o posto, mas até o final do mês ainda é rainha. Então, seja bem-vindo ao nosso programa e obrigado por estar aqui nos prestigiando. Obrigada a você. Tá ligado aí, né? Então, vamos lá, vamos para o nosso bate-papo. Vamos falar um pouquinho aqui com o Davi. A festa da Lagoa da Volta, ela se iniciou há 19 anos atrás, 20, não sei se teve os anos seguidos, mas é mais ou menos 19 anos. Melhor, tem a 19ª edição esse ano, né? É a 19ª edição esse ano e nada melhor do que representar, trazer a presença feminina para dentro da vaquejada, para mostrar a presença feminina, o poderio da mulher dentro de um esporte que é conhecido como esporte de homem, né? Mas a mulher vem justamente para mostrar essa diferença. Davi, você, desde quando começou o concurso foi organizado, e de quem partiu essa iniciativa de se criar o concurso para eleger uma rainha para representar a vaquejada da Lagoa da Volta? Desde 2015 o concurso é realizado e a iniciativa partiu de mim, junto com a Andresa, uma grande amiga, e outros jovens e outras jovens da comunidade, percebendo essa ausência da mulher no palanque, né, da festa do vaqueiro de Lagoa da Volta e também a necessidade de uma representação para a nossa festa. E aí, com esse intuito, no ano de 2015, a gente realizou o primeiro concurso lá no povoado e desde lá a gente vem estruturando e melhorando a cada ano. A partir da ideia de um grupo de jovens, né? Como é que essa comissão está organizada hoje? A comissão sofreu pouca alteração. Desde 2015, eu e a Andresa vem encabeçando a comissão e aí, em outros anos, outros jovens se somaram e aí depois saem. E esse ano a gente teve um grande apoio de mais quatro pessoas, né? Quatro pessoas de lá. Meu irmão, Darlan, com a esposa Jaine, minha comadre, Eliane, e também um grande amigo, Samuel. Né? Eu e a Andresa estávamos em Aracaju esse ano, no dia do evento principal do concurso, que era o desfile público, e aí eles seguraram a barra, né, e se tornaram grandes apoiadores. Muito bem, então quando você fala do desfile público, que é a última etapa do concurso, e aí o programa TV AN Rural, TV AN esteve lá e fez sobre isso, daqui a pouco nós vamos estar mostrando esse detalhe. Ótimo. Mas me fala um pouquinho, diante disso, qual o objetivo geral, além de trazer a presença feminina para dentro da vaquejada, qual o objetivo geral desse concurso?
Como objetivo geral, e desde 2015 a gente vem pensando, como você já introduziu, de trazer a presença das mulheres para dentro da vaquejada, que por si só já se colocam, né, por serem as amazonas, a beleza da festa são as mulheres. E também em Lagoa da Volta tem crescido um número grande de cavalgadas femininas, não só em Lagoa da Volta, como no Buzeiro do Matuto, aqui mesmo na cidade de Porto da Folha. E aí é algo que da gente, mas que já era um anseio das próprias mulheres, que era ter esse espaço de representante. E o posto de rainha, para nós, não é uma hierarquia ou uma fantasia. É mesmo o lugar da mulher na sociedade, como ela deve ser tratada com respeito e, principalmente, ocupando os seus espaços. O objetivo geral é esse. Muito bem. Então, assim, é muito, muito bonito, né? E aí, o nosso nobre Etinho, ele hoje está como organizador da festa, daqui a pouquinho vai estar falando mais. Qual o papel de vocês enquanto organizador central da Vaquejada dentro desse concurso? Na questão do concurso mesmo em si, a gente não teve interferência, a gente não teve a participação direta, como na organização ou no jurado, enfim, a gente deixou isso para que Davi, juntamente com a sua equipe, pudesse realizar esse concurso, né, e a gente não ter essa interferência, vamos dizer assim, né, mas a gente fica muito satisfeito, né, mais uma vez, agradeço a Davi por essa ideia e não parar, né, porque a gente fez já é o quarto ano como a rainha, por sinal, depois Davi acredito que vai passar o nome até das rainhas anteriores, né, uma forma de divulgar. Isso. Né, e como bem disse Davi, a questão da mulher hoje, né, introduzir a mulher na vaquejada, a mulher está participando também, é muito interessante. Lagoa da Volta tem hoje dois grupos de cavalgada femininos, né, que são as patroas nas estradas e as amigas parceiras, e isso, acertadamente, é um meio também de poder homenagear as mulheres. E quando você fala da não interferência da comissão geral da festa, justamente para ver um pouco de transparência na realização do concurso e dividir um pouco as tarefas dentro da nossa comunidade, né? Isso, a festa em si, tanto a parte de mato como a parte das atrações, na rua, na cidade, as bandas, já é muita coisa para fazer, né? Eles podendo tomar conta dessa parte do concurso da rainha, para a gente foi a melhor coisa. Né? A gente não teve, até porque é uma equipe preparada, né? Preparada, qualificada, não precisava que nem eu e nem ninguém da nossa comissão estivesse lá dando orientações, pedindo isso ou pedindo aquilo. Então a gente deixou praticamente 100% da organização com Davi e sua equipe. Muito bem, então isso mostra a competência dessa comissão e a transparência da própria comissão de você enquanto organizador geral do evento. A confiança que tem no grupo, na comunidade, de estar distribuindo os papéis para que tudo ocorra e ocorra de forma transparente e que a comunidade é quem está ganhando com isso, né? Com certeza, Valdemir. Eu tenho a rainha eleita agora, que é minha prima, né? A atual rainha também é da minha família, né? Sou padrinho dela. As outras duas meninas que fizeram parte também do concurso, né, como concorrentes, meninas excelentes. Tenho certeza que não sei qual a diferença, né, do resultado em questão de pontos, mas tenho certeza que foi um pouco apertado. Acredito que tenha sido bem apertado, porque acompanhei pelo menos duas provas. Acompanhei, foi a prova de montaria, né, de colocar os arreios nos animais, montaria, e o desfile. Acompanhei as duas. Na parte de curtidas, que vem a parte das redes sociais, eu não quis me interferir, não quis, peço até desculpa, mas não votei nenhuma das três. Não por não merecer, mas uma forma de ficar imparcial. Muito bem. Esse é o papel e é o que a festa precisa, né? Que haja essa democracia entre, né? Mas voltando um pouquinho ali para o meu colega Davi, antes eu mandar aqui um abração para nosso internauta que estamos assistindo, Anderson Ferreira, estamos assistindo, Eri Oswaldo Pereira, Marta, Suzana, Eri Oswaldo está lá na fronte assistindo. Eri Oswaldo, obrigado, ele que vai lá para casa do meu pai que está assistindo, para que todo mundo assista o programa, minha família. Então, obrigado, Oswaldinho, que está nos assistindo, nos acompanhando. Silvânia Santos, né? Silvânia está nos acompanhando direto. Obrigado, comandante Silvânia, por nos acompanhar. Manda um abraço aí para a Mirella, para Sérgio. Indaia Lima, Regiana Matos, desejo boa noite. Elisângela Matos, boa noite, vereador, presidente Etinho. Laércio, Netinha Dó está nos acompanhando, está parabenizando a todos. Cleverton do Craibeiro, ele que faz parte do sindicato. Boa noite, estou aqui
em Moita Bonita, ligadinho na TVN. Parabéns, Cleverton, por estar desenvolvendo um belíssimo trabalho dentro do sindicato. E obrigado por ser nosso parceiro, né? Netinha Dora também manda mais parabéns aqui. Denilson Albuquerque é um guerreiro também. Parabéns, obrigado por nos assistir. Enfim, a todos vocês que nos acompanham, muito obrigado. E não se esqueça de se inscrever, curtir e compartilhar o nosso canal para que outras pessoas também possam estar nos acompanhando. Davi, sabemos que o concurso, ele passa por algumas etapas, né? Para se chegar à rainha, de fato, como são muitas concorrentes, é preciso fazer uma seleção, passar por uma peneira para que chegue a uma única pessoa, a uma rainha eleita, né? dentre várias que se inscreveram. Então, quais as etapas para chegar ao resultado final, para dizer, essa é a rainha? Inicialmente, a gente lança o processo de inscrições, né? A gente lança, divulga principalmente pelo WhatsApp e Facebook, e aí as meninas interessadas, elas comunicam a gente, preenchem a ficha que a gente faz, e aí esse ano a gente inovou, tendo em vista que todas que se inscreveram tinham 14 anos, entre 13 e 14 anos, e aí a gente viu a necessidade de chamar a família dessas meninas para se comprometerem também com a gente. Então, a gente elaborou um termo, essas famílias, e o pai ou mãe assinou, concordando que a filha participasse do concurso. Foi uma forma de oficializar, né, por parte dos familiares. A segunda etapa é a prova de montaria, porque a gente não pode ter uma rainha que não sabe montar a cavalo, representando uma festa do vaqueiro. E não só montar, mas o tratamento com os arreios, como é que coloca a cabeçada, como é que coloca a sela, enfim. Tudo detalhadamente, e aí depois que elas... E aí elas sabem o nervoso que passaram para colocar a sela e depois montar nos arreios que ela mesma colocou, né? Esse ano também a gente inovou nesse sentido. Nos outros anos era só chegar, o cavalo estava pronto e montar. Esse ano a gente quis ser mais detalhista. A terceira etapa é a das redes sociais. No dia da prova de montaria, tira-se uma foto oficial, onde as candidatas postam em duas redes sociais suas, e aí geralmente é o Facebook e o Instagram, e aí a comunidade em geral, as pessoas do mundo todo, porque as redes sociais abrangem, vem e vota na que acha que vai representar melhor. E aí essa etapa vale 10% da nota, sendo que a primeira colocada tem os 10%, a segunda colocada tem 7% e a terceira colocada 5%. Porque se a gente colocasse esses 10% e anulasse a segunda e a terceira colocada, a diferença seria muito grande. Então, as redes sociais definiria o concurso. E a gente tem que prezar pelos jurados, né? Que é 90% da nota, 50% montaria, tendo em vista que para nós é o mais importante, é saber montar, é ter o trato com o animal. E 40% a quarta etapa, que é o desfile público, né? Com um discurso dizendo por que quer ser a rainha. Tá, tem um desfile, tá nessa parte final aí, tem a somatória de todos os pontos, né? E aí, chega-se a conclusão da rainha eleita, né? É isso. Muito bem. Foram quantas etapas já até hoje? Visto que iniciou-se em 2015, não iniciou lá no início da festa, até porque a festa vai evoluindo com o tempo, né? Vai crescendo, vai surgindo, a tecnologia vai acompanhando, a modernidade vai acompanhando. E assim, ideias novas, grupos novos, vai surgindo e aí surge o concurso da rainha. De lá para cá, hoje nós estamos em qual etapa do concurso da rainha? Quantas rainhas melhoram até aqui? Quantas rainhas já houveram durante esse histórico todo? Sim. Importante relembrar, né, as primeiras, enfim, estamos nas primeiras ainda, porque ainda é o quarto concurso, mas no ano de 2015, a vencedora foi Uli Faustino, de Lagoa da Volta, né? Geralmente, um dos critérios para que se inscreva no concurso é que seja de Lagoa da Volta ou região adjacente próxima. A gente aceita que seja uma menina que mora próximo, porque geralmente tem o contato das adolescentes com o povoado a partir da escola, né? Vem estudar e acaba criando laços de amizade, de companheirismo e tal, aí a gente abre para isso. E aí, a segunda, nesse sentido, foi eleita Thaís Marques, filha de Matias, que mora lá no estado. Ela foi, no ano de 2016, eleita como rainha. E aí, no terceiro concurso, nesse terceiro, a gente teve uma modificação. O mandato deixou de ser de um ano e passou a ser de dois. Foi quando Samila foi eleita. Então, ela está desde 2017. Então, representou a vaquejada em 2017 e 2018. E esse ano, passará a faixa para a nova rainha eleita, Laura.
É, que Lara já é a quarta, né? É a quarta. Na então, por isso, então, a cada ano que vai, se isso vai surgindo ideias novas, vai surgindo, vai havendo as mudanças, né? Até aprimorando o próprio conhecimento, né? Um fato interessante que ocorreu, assim, uma coincidência, né? Que na 15ª festa, a gente teve a primeira rainha. E se a gente fazer uma relação com os 15 anos de uma mulher? É a idade que a sociedade comemora que ela está deixando de ser menina a jovem, né? É os 15 anos, é uma transição. Então, a gente pode dizer que na 15ª vaquejada de Lagoa da Volta, enquanto festa, a gente deixa de ser uma menina e passa a ser uma jovem festa, né? Uma festa com mais atratividades e com uma potencialidade muito maior. E um ponto importante que você falou é justamente o critério de ser da Lagoa da Volta ou da região muito próxima, até porque não seria... interessante, uma rainha daqui de Porto da Folha representa a Lagoa da Volta, né? Isso. Então, o correto seria de lá, porque tem jovens de lá, né? Quanto ao processo, quais os requisitos, você já falou dos requisitos, o processo de avaliação do processo eleitoral, como a comunidade se envolve dentro desse processo? Então, a gente sabe que quando a gente trabalha com pessoas, existem críticas positivas e críticas negativas, críticas que constroem e críticas que tentam desconstruir, né? Mas eu penso que a coesão do nosso grupo e a parceria com as famílias das meninas e com elas próprias, né, o envolvimento delas e com a comissão da festa, nos deu uma fortaleza de que nada impediu que o concurso se realizasse da melhor forma e mais democraticamente possível. A comunidade se envolve torcendo, participando, e as redes sociais é o momento mesmo da comunidade se envolver, tanto também nas provas de montaria, quando... A comunidade participa somente como plateia, né? Se envolve diretamente nas redes sociais. E aí é muito disso, é torcer, e aí quem discorda da forma que o processo está sendo conduzido vai criticar nas redes sociais ou vem pessoalmente mandar áudio nos nossos privados. Mas eu e a Andresa, como elaboradores das regras, nós temos plena consciência de que a gente conduziu o processo da forma mais transparente e democrática possível, né? Então, é com essa consciência que hoje a gente está aqui, com uma rainha e com uma rainha eleita, né? E a maioria do povo de Lagoa da Volta tem apoiado, né, esse processo. Muito bem, então isso é bonito e cresce o nosso povoado, né? Porque não é divulgado o nome, nossa região ela cresce com isso. A festa acontece, vem muita gente fora, isso é bom para o povoado, vai trazer benefício, vai trazer... a questão financeira vai estar ajudando também ali, então tudo isso envolve. E mostrar o que a gente, mostrar essa cultura, trazer, fazer com que essas jovens que estão chegando agora, que gostam de gás, que também se envolva dentro do processo da própria realização do evento, né? Mas daqui a pouquinho nós vamos conversar um pouquinho com a Laura, né? Ela que foi a rainha eleita, né? E aí a gente bate um papo também com a nossa rainha atual aqui, a Samira está aqui doida para falar. E fala com o nosso vereador Etinho, falando de fato, como é que está a organização da festa da 19ª vaquejada desse ano, que está acontecendo no final do mês. Então, daqui a pouquinho vai falar toda a programação, como é que está, quais são as atrações, já tem atrações certas ou não, como é que ele vai estar os detalhes daqui a pouquinho. Mas antes a gente vamos perguntar a Davi, ele que nos ajudou, criou o processo de realização do concurso. Como o compromisso da moça eleita é firmado com a festa... E o povo do lugar? Qual o compromisso delas a partir de agora? Certo. Simbolicamente, ao receber a faixa e a coroa, elas fazem um juramento. E aí, esse juramento também foi elaborado por nós da comissão, onde a gente traz desde a fé, que jura pelo Deus que a gente acredita, e também as figuras marcantes e basilares para a festa ter acontecido até hoje. Então, elas vão jurar por Deus, vão jurar pelos organizadores anteriores, vão jurar pela padroeira do lugar, enfim, por um conjunto, vão jurar principalmente pela cultura e pela tradição da vaquejada. É um momento simbólico de oficializar o compromisso com a festa e com a população. Mas eu penso que o compromisso ele realmente vai ser demonstrado na atuação no mandato, né? Como é que essa moça se envolve com as pessoas, como é que ela vai estar... na festa, se vai estar recluso, se vai estar no meio das pessoas, conversando, acolhendo, porque a rainha é a figura que acolhe os visitantes na festa. Para quem
o povo de Porto da Folha sabe que na festa do mato está lá, a rainha no meio do povo, cumprimentando todo mundo, tirando foto. Então, essa é uma forma de compromisso, é de receber os visitantes que vêm ao nosso lugar, né? E principalmente de defender a cultura. Muito bem. E aí, com isso, o que ganha principalmente a rainha, né? E como ela contribui para a festa? Justamente essa contribuição que ela tem. Então, ela vem com compromisso de representar a Lagoa da Volta, representar os vaqueiros, a classe vaqueira. Sim. E de receber os visitantes, né? Então, esse é um dos compromissos que as rainhas que já passaram têm, né? E Laura vai estar aprendendo com isso, né? E aí, para a gente encerrar um pouquinho esse assunto com relação ao concurso, quando é a posse? Quando é dada a posse da rainha eleita? A posse será na sexta-feira, né, no dia 26, agora de julho, na Alvorada Festiva do Povoado. No cortejo da Alvorada, Samila ainda faz o seu desfile final e quando chega no palanque, passa a faixa para Laura e aí esta faz o juramento e oficialmente é a rainha, né? E vai assumir suas responsabilidades e ter os seus ganhos pessoais como pessoa, como ser humano, enfim. É uma oportunidade também delas crescerem, né, enquanto pessoas. Muito bem. Então, Samila, não se preocupe, você ainda tem uma participaçãozinha na festa, viu? Na abertura, é o momento dela estar... Até um momento ímpar para ela, enquanto a rainha atual, está se despedindo da vaqueirão, né? Porque a coroa, a faixa está sendo transferida para uma outra. E aí, nesse momento, esse desfile da Alvorada é uma forma dela estar se despedindo, agradecendo os vaqueiros pelo momento que ela ficou ali, né? Enfim, né? Então, assim, é oportuno e bonito, né? Até para prestigiar um pouquinho a rainha atual, porque muitas vezes terminou e impôs sua rainha atual e esquece. Mas o objetivo não é esse, é mostrar também, ela tem esse espaço para estar se despedindo. Então, nesse momento de troca, é o momento onde ela vai agradecer, ela vai, né, dar o seu discurso lá de 2, 3 horas de relógio, né? Então, vai dar o seu discurso de agradecendo, de se despedindo da vaqueirão como rainha, mas ela continua também sendo representada, ela continua também. Porque ela é rainha, ela não é mais, não está atuando como rainha, ela sempre é ex-rainha. Ela sempre é vista como ex-rainha na festa. Uhum. Ela sempre vai ter o seu ponto marcado lá dentro, né? Com certeza. Vamos conhecer um pouquinho a nova rainha, daqui a pouco nós falamos com a atual, né? E nós vamos para os comerciais, na volta a gente conversa com o vereador Etinho, ele vai estar falando da realização da 19ª vaquejada e a gente conhece a rainha Samila um pouquinho, né? Mas vamos falar com a senhorita Laura, né? Ela que foi eleita a rainha da vaquejada da Lagoa da Volta para o biênio, que agora é biênio 2019-2020. Né, Laura, seja bem-vinda mais uma vez ao programa. Obrigada. E fala um pouco sobre quem é Laura. Boa noite a todos. Eu sou Laura Ferreira, filha da professora Cíntia, com Everaldo Pinheiro. Tenho 14 anos, estou cursando o 9º ano num colégio, primeira opção. Eu sou uma pessoa muito dedicada, sou competitiva, porém sou daquelas que gostam de fazer amizade. Aquela que compete, só que ajudando as outras também. Muito bem. Como descobriu o seu talento para ser rainha? Foi que levou esse sonho, esse desejo de ser rainha da vaqueada da Lagoa da Volta? Desde os meus 2 anos eu participo dessa tradição. E desde então, quando eu vi minha prima, que foi a primeira rainha da festa do vaqueiro, se candidatar, cresceu um sonho enorme, criou aquele sonho enorme para me candidatar e, graças a Deus, hoje eu sou realizado. Está se sentindo preparada para ser rainha da vaquejada? Sim, estou muito preparada. Muito bem. Diante do seu potencial, o que podemos esperar do seu biênio, né, dessas duas festas suas? Como rainha da vaquejada da Lagoa da Volta, o que podemos esperar agora, assim que foi empossada, da rainha Laura? Eu irei honrar a classe vaqueirama, irei estar cumprindo sempre com os meus compromissos, quero estar sempre sendo convidada para outras festas e prometo que eu sempre estarei nelas. Eu quero ser aquelas que levam o nome da cidade, do povoado, para a frente. Não estar ali no meu canto, fechada, sem representar nada. Eu quero estar representando sempre o nosso povoado. Muito bem. Daqui a pouquinho você fala mais. Vamos conhecer mais ou menos como foi fazer a coberta, como foi a realização do concurso. Tá pronta a reportagem aí, né? Vamos para a reportagem, entender um pouquinho, né, do que Samuel, do que Davi já falou, do que Laura já falou um pouquinho, o próprio vereador falou. Mas vamos entender um pouquinho como foi as etapas do concurso. Vaquejada. A tradição nordestina que se espalha cada vez mais pelo Brasil, tornando um momento de confraternização
reunindo familiares, amigos e movimentando a economia local. E aqui no Povoado Lagoa da Volta não é diferente. Há 19 anos é realizada a festa do vaqueiro Povoado Lagoa da Volta, tornando-se tradição e carimbando no calendário municipal de eventos. E para representar essa cultura e trazer a presença feminina na vaquejada, foi criado o concurso para eleger a rainha da vaquejada e este ano foi realizada a terceira edição do concurso para a escolha da rainha para o biênio 2019-2020. A gente vai dar início, vou chamar a primeira candidata, a Laura Ferreira, que tem 14 anos. Outra lapada e vê que não valeu nada. Tá aí. É difícil nós encontrar duas rainhas no mesmo lugar ao mesmo tempo, então assim, hoje a gente está se sentindo aqui a TV elogiado, o programa TV Rural, né? Se sentindo assim nessa altura com duas rainhas dentro do estúdio, né? Um ator da área aqui, um vereador aqui, então, Davi, um outro baluarte também, um grande estudioso, um grande colaborador com o programa TV Rural, a gente de público aqui já agradece a você por estar nos contribuindo muito com informações, com reportagem, com dicas, enfim. Então, muito obrigado. Vamos para os comerciais. Na sequência, nós voltamos falando um pouquinho da vaquejada da Lagoa da Volta. Como é que estão os preparativos para a festa para a 19ª edição? Já vai acontecer no final do mês. Não sai daí, daqui a pouquinho nós voltamos. Obrigado, homem do campo. O Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Portafolha avisa aos associados os serviços oferecidos. Clínico Geral, Dr. Israel, segundo sábado, e doutora Luana, última segunda de cada mês. Psicólogo por agendamento. Exames em parceria com doutora Luana Melo, todas as segundas e terças-feiras. Dentista, todas as quartas-feiras, sendo que a primeira quarta na Lagoa da Volta com doutora Elisângela. Reunião de Assembleia Geral, última sexta-feira de cada mês, a partir das 5 horas da tarde. Assessoria Jurídica com doutor Eduardo Irã. Não fique só, fique sócio, fique forte. A sua moto quebrou e você não sabe aonde consertar? Procure Cássio Motopeças. Cássio Motopeças tem o que há de mais moderno para a sua moto. Tudo em peças, acessório e mecânica em geral.
temos uma grande quantidade de peças para a sua moto ficar sempre nova e uma linha completa de acessórios para você andar sempre com segurança. E contamos com a equipe especializada para melhor lhe atender. Aceitamos todos os cartões de crédito do mercado. Castro Motopeças. Está localizado na Praça da Matriz, Povoado Lagoa da Volta, Porto da Folha, Sergipe. Telefone 799-9910-7900. Castro Motopeças. Aventura sobre duas rodas. Ô, minha comadre, ô, meu compadre, em Portafolha tem gente boa sim, e um deles é o João de Joaquim, mora na linda França e tem serviço prestado, é até chamado João do Povo, o homem é prestigiado, apoia o esporte, o lazer e a cultura, e como um bom sertanejo, também apoia a agricultura. Batendo um papo com a comissão do concurso da Rainha da Vaquejada da Lagoa da Volta e com o organizador da festa, nosso vereador Etinho, né? E falando um pouquinho com as duas rainhas, né? A rainha eleita e a rainha atual. É, mas antes, vamos mandar aqui o nosso abraço, nosso alô para os nossos internautas que estamos acompanhando desde o início, né? É, Gilvane Pereira Moura da Paz, boa noite a todos, já virei fã do programa e parabéns ao vereador Etinho por dar apoio a essa festa do nosso povoado, nosso amigo, meu amigo Davi. É, Gilmar Pereira está lá na Flor. Gilmar, ele coloca o celular aí na televisão e lá todo mundo assiste. Então, obrigado, tio Joaquim Pereira, está nos assistindo, nos acompanhando. Marido tem mais do Carmo, enfim, a toda a família Pereira por nos acompanhar e nos apoiar nesse projeto. É, Valdineto Pereira está no Saco da Serra nos assistindo. Claudice Silva. É, Janete, obrigado, Janete. Janete é uma super fã da TV AN, dos programas da TV AN. É, Juan Henrique está assistindo, está parabenizando a todos. É, Claudete Silva, Gilson Cavalcante, Eriosaldo Pereira está parabenizando pelo programa e a todos envolvidos na realização da festa. Então, parabéns a vocês, obrigado por nos acompanhando. Mandar um abração especial para nosso conterrâneo da Lagoa da Volta, ele que não está na Lagoa da Volta, está em Vitória do Espírito Santo, que é nosso amigo Zé Carlos, mas conhecido na Lagoa da Volta como Zé Pretinho, né? Irmão de Givaldo Gordinho, filho do seu Antônio Gordinho, ele que não perde um só programa da TVAN, não perde o programa da TVAN Rural de forma nenhuma, todos os dias ele manda uma mensagem, né? Hoje, Zé, não vou conseguir ler a sua mensagem aqui, mas assim, desde já a gente agradece a você pelo apoio, pelo incentivo, são mensagens como a de vocês, de apoio de vocês, que nos faz desenvolver nosso trabalho, crescer cada vez mais, mostrar a nossa cultura, mostrar a nossa Portafolha. Ele que está em Vitória do Espírito Santo e nos acompanha todas as terças-feiras, está lá ligadinho na internet, acompanhando o programa TV no Rural. Obrigado, José Carlos. Ele, na mensagem à tarde, ele mandou um abraço para todos vocês aí, mandou um abraço para Etinho, amigo de infância, enfim, a todos que estão aqui nos envolvidos, para a juventude da Lagoa da Volta, está crescendo, mostrando nosso lugar. Então, obrigado, José Carlos, por nos acompanhar. Mandou um abração também para nosso parceiro, Vertinho Divulgações, né? Ele que faz a divulgação do nosso programa TVN Rural, toda semana nas mídias sociais, ele que nos ajuda, né, fazendo essa divulgação. Vertinho, muito obrigado. E como prometido, tá aí, ó, o seu nome sendo divulgado aí para todo o Brasil, para todo mundo, viu, Vertinho? É, vamos falar um pouquinho com o nosso colega, está aqui hoje, ele que é nosso companheiro lá da Lagoa da Volta, né, colega de infância, né, enfim. É, hoje vereador, atual vereador, presidente da Câmara, vereador de Portafolha, Etinho Laércio. Etinho, mais uma vez seja bem-vindo. Falando um pouquinho da festa da Lagoa da Volta, ela já são 19 anos, ela começa há 19 anos atrás com a ideia de dois vaqueiros, né? O saudoso Júlio Ferreira, junto com Joaquim Campinho, e tem a ideia de se fazer uma corrida ali, e essa corrida começa a crescer, né? E aí mais tarde vem João Campinho, vem o vereador aí há alguns anos, e hoje e agora está na sua direção, né? Então,
Como está a organização da festa para essa nona festa? Como é que está o andamento? E a quantas festas você já realizou, né? Falando um pouquinho sobre a vaquejada, enfim, sobre toda essa trajetória de se manter a cultura, né? E começar lá pelo saudoso Júlio Ferreira, hoje você é à frente dela, né? Como é que está esse processo? É uma responsabilidade muito grande, Valdemir. Você organizar uma festa do porte, dessa festa de Lagoa da Volta, principalmente para honrar, como você disse, iniciando com nosso ilustre, nosso amigo, né, pessoa que iniciou essa festa, que teve essa ideia maravilhosa, né, o saudoso Júlio Ferreira, né, na qual mando um abraço para toda a família. Veio também o saudoso João Campinho, né, que era meu tio, casado com a tia, né, onde a gente já participava ajudando também a João Campinho. Na parte de João Campinho já tinha aquela experiência de poder ajudar um pouco na organização da festa. Né, teve também o vereador Ailton, que ajudou por cinco anos, né, organizou essa festa. E eu estou organizando agora, já organizamos, né, juntamente com a comissão, toda a comissão, 2 anos, partindo agora para o 3º ano. A organização desse ano está a todo vapor. Hoje a gente já teve uma reunião com o pessoal, com doadores de gado, né? Já fizemos uma reunião também com alguns artistas locais. E assim, a gente está a todo vapor para que essa festa seja ainda melhor que as festas anteriores. Você falou que você já ajudava antes, né? Na época de João Campinho, seu tio. Você sonhava em um dia realizar essa festa, você como organizador principal? Todo mundo tem aquela vontade de estar ali à frente, de poder organizar. Mas confesso que não imaginava que fosse agora, né? Até porque o nosso amigo Ailton Zé Doutor, vereador Ailton Zé Doutor, ele organizou essa festa durante os 5 anos e muito bem, né? Todo mundo sabe que teve uma organização, tinha o pessoal que ajudava ali na organização, e era uma festa que a gente não imaginava de repente que o vereador pudesse não querer mais organizar essa festa, né? Mas partiu principalmente dele, no dia que me convidou para ir à casa dele, nós conversamos e ele pediu que eu organizasse a festa. Inicialmente, eu pedi a ele que ele continuasse na organização da festa, eu poderia ajudar da forma que eu pudesse, mas queria que ele continuasse. Ele já cansado, porque na verdade cansa. Eu tenho certeza que as pessoas que fazem parte de uma organização de uma festa desse porte cansam um pouquinho. Então, para a gente ajudar, para a gente também dividir esse fardo, né, que é tão pesado, a gente aceitou esse compromisso, aceitamos esse compromisso, né, aceitamos essa, vamos dizer assim, meio que não fácil, né, mas aceitamos essa luta para a gente conseguir desenvolver ainda mais essa vaquejada de Lagoa da Volta. E assim, com o compromisso de manter a cultura, né? Exatamente. Tendo em vista que a festa da Lagoa da Volta, ela não é igual a de Porto da Folha, que a Porto da Folha é conhecida mundialmente. Mas nacionalmente também a festa da Lagoa da Volta, ela, eu acho que ela está do município, ela fica em segundo lugar. O porte dela, o tamanho dela, a divulgação que ela tem, e assim. E se manter a festa da Lagoa da Volta nesse nível é uma preocupação muito grande, né? Isso, Valdemir. Até porque nós não temos aquela ajuda financeira, né? A prefeitura, ela não pode ajudar financeiramente, né, da forma que ajuda justamente a vaquejada daqui de Porto da Folha, nem na parte de bandas, nem na parte do mato. Então isso fica basicamente só a gente, né? Quem está ali na linha de frente, quem está na organização principal, é quem fica, quem arca praticamente com todos esses compromissos financeiros, né? A gente precisa de uma contribuição da comunidade, na qual eu agradeço muito toda a comunidade, porque a gente faz uma cobrança no sábado à noite, né, porque não temos condições financeiras, repetindo, para arcar com toda aquela festa. Então a gente precisa, pelo menos em uma noite, fazer uma cobrança para que a gente consiga realizar a festa tanto na sexta-feira, que vem a parte do café da manhã, a alvorada, quanto a parte do sábado, as corridas do mato, né, e as bandas à noite, e no domingo, o desfile do vaqueiro e as bandas à noite. Bem, então a festa é fechada. No dia de sábado, sim. Então, sexta-feira ela é gratuita. Isso, sexta-feira a gente tem a alvorada, tem o trio, tem
um forró pé de serra, que a gente vai colocar esse ano também. Vem o café da manhã, na qual eu agradeço também as parceiras na estrada que contribuem com esse café, que pega essa organização do café. Quero agradecer a todas elas, né? Isso aí já ajuda a gente bastante. É uma equipe muito grande, né? Por trás de cada blocozinho daquele, que é para a gente poder conseguir desenvolver essa festa. Então, para que nossos internautas, o povo da Lagoa da Rota, enfim, de Porto Afogado, do Sergipe todo, que nos acompanha nessa festa, que vem para essa festa, então ela é sexta gratuita, domingo, é sábado, é paga. A gente paga uma contribuição de R$20 no ingresso, né? O ingresso antecipado R$20, e o domingo, o dia todo, totalmente de graça, o dia e a noite. Então são três dias de festa e você só vai pagar um, né? Exatamente. E a gente, infelizmente, precisa dessa contribuição do público. Eu não tenho condições financeiras de arcar com todo esse gasto. Então a gente precisa pegar essa colaboração de R$20 no ingresso, né? Para poder a gente conseguir fazer essa festa, realizar essa festa, já que nós não temos essa participação do poder público em poder passar a subvenção para a gente. As atrações já estão fechadas? Tem algumas que sim, já tem uma boa parte. Já vai divulgar para nós. Podemos divulgar. Pronto, mas segura aí, daqui a pouquinho ele vai estar mostrando, falando quais são as atrações já estão certas, já estão sendo divulgadas, vão divulgar agora as atrações em primeira mão. Mas antes, vamos acompanhar a prosa do tempo para essa semana, ver como é que fica o tempo para você, produtor rural, lá na roça, né? Hoje nós estamos no período de inverno e para você estar acompanhando como é que está o andamento das chuvas para o melhoramento da lavoura. Na sequência, ele vai voltar falando um pouquinho quais são as atrações que já estão incorretas. Nesta quarta-feira, os ventos que sopram no mar vão se intensificar sobre parte da costa da região nordeste do Brasil. O dia terá bastante nebulosidade, poucos períodos de sol e pode chover a qualquer hora, mas com no máximo moderada intensidade, desde a região de Fortaleza até a região de Maceió. Já sobre o interior do estado do Ceará, do Rio Grande do Norte, da Paraíba, parte do interior do estado de Pernambuco, também sobre o estado de Alagoas e sobre a região de Aracaju, a chuva deve acontecer apenas de forma passageira. O sol aparece forte em grande parte do interior da região nordeste do Brasil, também sobre toda a costa do estado da Bahia, inclusive sobre a região de Salvador. Em áreas próximas ao norte do estado do Maranhão, inclusive sobre a região de São Luís, pancadas de chuva acontecem entre a tarde e a noite. Atenção aos níveis de umidade relativa do ar, que ainda ficam críticos, principalmente sobre áreas do extremo sul dos estados do Maranhão e do Piauí e sobre o oeste do estado da Bahia. Nas outras áreas em amarelo do mapa, que encobrem grande parte do interior da região nordeste, situação de atenção para níveis de umidade abaixo dos 30% nas horas mais quentes do dia. A mínima prevista em Salvador é de 23, a máxima é de 30 graus, e em Recife, mínima de 21, máxima de 28 graus. Nos próximos dias, a chuva ainda continua concentrada sobre parte da costa da região nordeste do Brasil. Os maiores volumes acumulados ficam sobre a região de São Luís, também sobre áreas próximas a Fortaleza, sobre a região de João Pessoa, também sobre Recife, onde os acumulados podem chegar aos 30 milímetros. Nas outras áreas em amarelo do mapa, chove menos, com volumes de no máximo 10 milímetros. No interior da região nordeste, ainda não há expectativa de chuva durante os próximos dias. Bem, está aí a previsão do tempo, nos acompanhando, ver como é que vai ficar o tempo para essa semana, para a nossa região. Etinho, a programação da festa, você já falou, já está quase pronta, né? Já tem alguma banda, já tem algumas atrações já certas, pode estar divulgando essas bandas, fica à vontade aí. Já, Valdemir, na parte à noite, sábado à noite, né, no dia 27, nós vamos iniciar a festa com viola. Viola vai estar tocando a partir das 22 horas. Né, posteriormente vai estar Raí, o Pivetinho, e encerrando a festa, Luanzinho. Vai estar tocando Luanzinho também. Viola, Raí, o Pivetinho e Luanzinho. No sábado. Isso no sábado, sábado à noite. No domingo à noite, a gente vai iniciar a festa às 9h30, né? 21h30, com Marcos Silva, Nenê Moreno, Brian Nogueira, Som de Paredão e Denison Silva para finalizar a festa. Isso então, no domingo. Tá aí, você de primeira mão as atrações da festa da 19ª Vaquejada Povo da Lagoa da Rota. O vereador Edinho confirmando aqui as atrações. Assim, desde já a gente já parabeniza por ter observado as atrações local, está valorizando também os artistas da terra, né?
E quando você cita alguns aí, você cita algumas pessoas da terra. Isso é bom para valorizar os artistas da terra, porque muitas vezes não tem dinheiro para realizar uma festa grande e aí realizar com pequeno. E uma das formas também é quando tem dinheiro para realizar uma festa grande, também reconhece o artista da terra, né? E você está fazendo isso nessa festa, né? Parabéns. Né? E continue assim, valorizando a cultura regional, o artista que Lagoa da Rota tem, Porto da Folha tem, né? Isso, Valdemir. É, a gente preocupado com isso também, valorizar... Em... Da Lagoa da Volta, o principal não é só a festa na rua, e sim a valorização do homem do campo, onde tem a cavalgada, tem o desfile e o mato, né? Então, com relação ao campo, já está tudo organizado, o gado pronto, premiação, tudo ok? Já, Valdemir. A primeira organização, quando se refere ao campo, nós não temos um campo próprio, na qual até agradeço a todos da Associação Quilombolas, né, onde eles doaram o campo para a gente fazer essa festa. Então, a gente, iniciando, agradecendo aos quilombolas, porque se eles não tivessem essa sensibilidade de poder nos ajudar, era um pouquinho complicado. Né? A premiação já está pronta também, parte da premiação. Nós temos duas rezes em prêmios extra, né, vai ser as duas rezes que vai correr inicialmente. Uma no valor de R$5.000, outra no valor de R$2.500. Temos mais 5 rezes no valor de R$1.000. Temos mais outros prêmios no valor de R$500, R$300 e R$200, R$150 e R$120, que é o valor mínimo, que é o valor justamente da inscrição, R$120. Então, o valor da inscrição para quem vai correr é R$120. E o prêmio mínimo, justamente, R$120. Então, vaqueiro nenhum vai correr lá para ganhar menos do que do valor da inscrição, né? Isso, isso. Caso ele pegue a reza, ele vai receber, no caso, o valor mínimo, os R$120, que é o valor da inscrição. Muito bem. Então, estamos aqui, Bapo, com o vereador Etinho, ele que é organizador da festa da Lagoa da Volta, falando também, batendo papo com o Davi, com Laura, com Samira. Samira vai falar agora um pouquinho, né? Vamos conhecer a atual rainha da festa da Lagoa da Volta. Ela aqui participou já de duas festas, né? Está entregando sua faixa agora esse ano. Enfim, e assim, agradecer mais uma vez aos nossos patrocinadores, ao programa, ao Sindicato dos Trabalhadores Rurais, ao Simpof, a Cássio Motopeças, a João Joaquim da Lina França, que é um parceirão nosso, um parceirão enorme do programa TV Rural. Então, a todos vocês nossos, muito obrigado. Se você também quer ser parceiro nosso, quer nos apoiar no nosso projeto, então nos procure, que nós... Teremos todo o prazer de estar fazendo uma parceria com vocês. E não esqueça de se inscrever, de curtir e compartilhar o nosso canal lá nas redes sociais. É só ir lá no YouTube, no Facebook, no Instagram e procurar a TV Arena Oficial. Curta, se inscreva, compartilha, né? Para que outras pessoas também conheçam o nosso projeto, a nossa ideia da TV Arena local aqui em Porto da Folha. Nós já falamos aqui com o Davi, falamos com Laura, conhecemos a Rainha Eleita Lara, estamos batendo um papo aqui com o vereador Etinho, está falando da festa, daqui a pouquinho vai estar falando mais alguns detalhes, mas agora vamos conhecer, né, quem é a rainha, quem é a Samila, a atual rainha, né? Samila, seja bem-vinda mais uma vez ao programa. Obrigado. Né? E aí, para que os outros, todos conheçam, quem está lá, né, fora das câmeras, que está no nosso internauta que está nos acompanhando, não conhece a rainha Samila, né? Quem é a rainha Samila, né? A rainha Samila, ela é... A rainha Samila é amiga, é tudo. Tipo, eu sou amigueira, Pega a cola. Isso acontece, fica à vontade. É ao vivo, gente, mas tudo bem, o que acontece? Ninguém nasceu melhor que ninguém, então acontece tudo aqui, né? Buraqueiro de encher meia. Isso tudo. Para mim foi um privilégio ser rainha do nosso povoado, Lagoa da Volta, né? Tipo, eu fui rainha o primeiro ano, que foi em 2017. Isso ocorreu que eu pensava que não ia conseguir ganhar o título, porque teve muitas pessoas que falaram. Mas ocorreu tudo bem, graças ao meu Jesus, bom Deus. E é isso. Tá terminando o seu papel, cumprindo com honra o seu papel. É, né? Isso. Qual conselho você deixa para a nova rainha eleita, né? Que você já vai entregar o posto a ela. Qual conselho você dá à nova rainha? Eu dou os parabéns, primeiramente.
que ela faça o melhor que eu não fiz e tudo de bom para ela. Muito bem. Diante do seu potencial, enquanto como foi rainha, desempenhou seu papel muito bem, né? Apesar de todas as dificuldades, né, que encontramos por a frente, mas você conseguiu ser uma rainha, ter uma representação, representar o vaqueiro. O que podemos esperar de Samila quando entregar o posto de rainha, né? Eu ainda vou ficar assim, tipo, quero ficar como bandeirante, quero ver todas as rainhas se saindo, porque, tipo, outras rainhas que eu quero falar que não tenha medo, tem medo de dizer, vai ser criticada, mas, tipo assim, eu quero que falar que tenha fé e tudo de bom. Tipo, não tenha medo, eu passo vergonha, eu sou aquela pessoa que passa vergonha mesmo, mas pode falar que eu não tô nem aí, e é isso aí. Muito bem, então, força e fé. É isso mesmo. Né? E o resto vai conseguir. Nós, né? É sim. Então, tá aí as palavras da rainha, né? Da tua rainha Samila. Ela que agora, né, no final do mês, ela vai estar entregando o posto à rainha Leita Laura, que vai assumir o papel. Tem a função de desenvolver um ótimo trabalho, né? Mas tem mais alguma coisa a falar? Quer alguma mensagem? Fique à vontade. As últimas palavras, né? Eu tô nervosa, não é pouco, né? Muito mais, assim. O que acontece? Eu quero que falar, assim, que meninas que têm a sua idade certa, que pensem em ser rainha, não desista. Porque, assim, o povo fala muito, mas nós consegue tudo de boa. Com fé em Deus, bota tudo em Jesus Cristo acima de tudo. Não vá por a cabeça de ninguém, você não vai conseguir, não sei nem o que você tá fazendo aí, mas, tipo, não vá pra cabeça do povo, vá por a sua cabeça que você consegue, é isso. Muito bem, então tá aí, nós batendo um papo aí, conhecendo um pouco da rainha Samila, né, ela que foi rainha da vaqueira pelo Bien 2017-2018, 2019, entra a nova rainha Laura. Vereador Etinho, qual a data da vaquejada? Nós falamos aqui da festa, está chegando o próximo mês, eu fiquei enrolando, mas qual a data realmente para que o pessoal que está aí fora do estado, aqui, quem está nos assistindo, estou sempre mandando mensagem, dizendo que vem para a festa, vai prestigiar, enfim. Mas qual a data da 19ª vaquejada por volta da Água da Volta? A vaquejada ela ocorrerá do dia 26, 27 e 28 de julho, né, no mês em curso do ano corrente. A gente convida a todos para vir prestigiar essa vaquejada. Nós temos, Valdemir, com esses 2 anos já na organização da festa, começa a ter um pouquinho mais de experiência, começa a ver os pontos onde a gente errou, onde a gente está errando, e a gente tenta corrigir. Mudando um pouquinho, né, do que você me perguntou, falando ainda sobre as rainhas, a gente pretende divulgar ainda mais essa questão da rainha. Como Samila, a atual rainha, falou, pretende continuar como uma bandeirante, né, ali com o pavilhão. A gente vai incentivar para que tanto ela como a atual rainha, e depois que passar a faixa de rainha para Laura, a gente convida também as outras 2 participantes para que, se quiserem, isso aí eu peço a Davi que entre em contato com elas, eu não tenho o contato delas, que se elas quiserem, né, participar também da festa como bandeirante, a gente ficará muito satisfeito, né? E vamos tentar, pelo menos esse ano agora, de uma forma diferente, poder valorizar mais a rainha, poder colocar a rainha ainda mais, dar mais destaque. Isso. É como eu falei, a gente pega ali 2 anos, fica um pouco acanhado, né? Com aquele nervosismo, aprendendo isso, exatamente. Mas aí, com o passar do tempo, a gente vai vendo onde está errando e onde há erro a gente tem que corrigir. Né? Então a gente vai tentar destacar mais a rainha, levar para os eventos, em vaquejadas mesmo, quando a mãe deixar, né, a mãe e o pai deixar, a gente pretende levar também. Isso que você falou, divulgar, destacar, né, colocar a rainha da Lagoa da Volta no auge também. Né? Antes de você fazer a próxima pergunta, também, e além de dar destaque, dar trabalho, né? Eu já estava aqui conversando com ela nos comerciais, que é para reunir o grupo de amigos para a gente fazer, né, a ornamentação da nossa avenida, né, para receber os visitantes e as visitantes, vaqueiros, amazonas,
Então ela vai, já a primeira tarefa, né, de trabalho mesmo, é reunir os amigos para a gente fazer essa ornamentação. Já começa a trabalhar, né? Trabalhando. E quando você fala, Etinho, de valorizar um pouquinho as ex-rainhas, é uma forma também de reconhecer o papel que ela desenvolveu dentro da festa do vaqueiro, né? Exatamente, Valdemir. Tanto é que uma das etapas que houve foi lá no terreno que eu tenho, a etapa de montaria, você estava presente. E aí veio a questão da gente colocar no cartaz, né, a foto da rainha. Né? E aí eu, poxa, três rainhas anteriores não saiu nesse cartaz. Uma forma também da gente reconhecer, né, pelo menos da minha parte, reconhecer que a gente não tinha colocado a rainha no cartaz, é que nesse ano o cartaz vai sair com a foto da atual rainha, da rainha eleita e das outras duas rainhas anteriores. Muito bem. A gente vai colocar as fotos das quatro para valorizar, para incentivar cada vez mais aquelas garotas que queiram participar, que às vezes não vê nenhum destaque, em tese, né? Mas a gente ali colocar no cartaz, de repente, no próximo concurso, a gente possa aí dobrar o número de participantes, de concorrentes. Muito bem, né? O Sindicato dos Trabalhadores Rurais informa que a dentista doutora Elisângela vai estar atendendo amanhã, nessa quarta-feira, no povo Lagoa da Volta, no posto sindical lá no povoato. Então, se você vai precisar fazer uma consulta com a dentista, a doutora Elisângela, ela amanhã está lá no povo Lagoa da Volta, para atender aquela região, Lagoa da Volta e povoado vizinho, para que você não venha até a cidade gastar mais. Então, vai lá amanhã no povo Lagoa da Volta, ela vai estar atendendo. O secretário de Finanças, né, Cleverton, a secretaria-geral, Creivane, e o vice-presidente, Lorival, estão nos dias de hoje, amanhã e quinta-feira, em um treinamento promovido pela CONTAG e FETAS na cidade de Moita Bonita. Então isso mostra o papel do sindicato estar lutando, buscando conhecimento para defender cada vez mais os seus associados. E inclusive nós aproveitamos e mandamos o obrigado para a Clefton, que está lá em Moita Bonita também nos acompanhando aqui. Na verdade o nosso tempo aqui já está corrido, né? Nosso programa é uma hora de relógio, já chegamos aí ao tempo. Mas assim, nós deixamos desde já, a gente do programa TV Rural agradece a você mais uma vez por ter aceitado nosso convite. Davi, você também é participante do, além de participar da comissão na festa do vaqueiro, da Lagoa da Volta, é também um militante da PJR, que é a Pastoral da Juventude Rural. Inclusive, você teve um acontecimento dentro dessa semana que tem uma notícia, né? E assim, uma nota um pouco de repúdio do acontecimento. E aí a gente pede que você coloque essa notícia para nós. Passa para o programa, passa para o programa Governo Rural. O que foi que aconteceu? Como você já bem me apresentou, eu também faço parte da Pastoral da Juventude Rural, que é uma pastoral da Igreja Católica que busca aliar fé e atuação política da juventude no campo. E aí eu gostaria mesmo de ler a nota que a nossa coordenação nacional soltou em repúdio à morte de um companheiro. Que era do estado de Pernambuco e atuava muito nas causas sociais, na luta pela agroecologia e também fazia parte da comunidade LGBTQI+. Então, é uma nota curta, eu gostaria de ler rapidamente. A nossa coordenação começa afirmando: maldita toda a violência que destrói a vida pela opressão. A juventude camponesa brasileira perde mais um companheiro, uma grande liderança de luta para o ódio, para a violência homofóbica. Nesse sábado, 29 de julho, fomos surpreendidos e surpreendidas com a triste notícia do assassinato do companheiro, educador popular e militante dos movimentos LGBTQI+, e agroecologia, Sandro Cipriano, conhecido por Sandro do Certa, que vivia na cidade de Pombos, em Pernambuco, sua cidade natal. Uma vida ceifada, mil sementes plantadas. É outra afirmação que a gente faz, com o compromisso de dar continuidade ao trabalho que ele fazia junto à juventude e também à sua luta. Seu assassinato ceifa uma vida de sonhos e luta por justiça social. Por isso, seguiremos construindo sonhos e semeando as sementes para que tenhamos uma sociedade sem cercas, onde possamos amar e viver com dignidade, porque um sonho não se mata, como não se mata o mar. O assassinato de Sandro resulta da LGBTfobia, que recentemente foi considerada crime pelo STF,
Nós, Juventude Camponesa, não aceitamos que mais um crime contra a população LGBTQI+, siga impune. Seguiremos em luta, cobrando investigação e a materialização da lei. Solidarizamos com a família, com toda a militância e desejamos que, acalentados pelo amor sublime do jovem camponês, Jesus de Nazaré, possamos seguir em frente. Então, Sandro Cipriano, presente hoje e sempre. Agradeço o espaço. Nada, a gente que agradece. O programa TV no Rural é para isso, é para mostrar, né, levar, trazer notícia do campo. É, a gente agradece mais uma vez por ter nos aceitado, ter aceitado o convite, ter aceitado a parceria, ter convidado o programa TV no Rural, ter vindo para estar fazendo essa parceria, estar divulgando o concurso. É uma das formas também de estar mostrando a transparência, a clareza, né? E assim, a gente deixa espaço para você fazer seus agradecimentos final. Se tiver algo a acrescentar, eu fico à vontade. Então, como na semana passada, quem acompanhou, eu participei por telefone. E como forma de agradecimento, só gostaria de ressaltar a importância mesmo dessa ferramenta de comunicação que está sendo a TVAN Rural, na pessoa de Cleinan e de todas as pessoas que constroem, também na sua pessoa, no programa TVAN Rural. E dizer que são essas iniciativas locais nas quais eu acredito. É aqui que a gente começa a transformação. A transformação parte do pequeno e vai se transformando no grande. Então, são com essas palavras que eu encerro e dizer que vem aí a festa da vaquejada para a gente se divertir na paz e também continuar com essa nossa tradição do vaqueiro nordestino, que também é um agricultor, que também é um pescador, enfim, o ser camponês ele é muito diverso, né? E aí ele assume várias figuras na qual estamos dando destaque ao vaqueiro, né? Que é o pastor, o criador, ligado. Muito bem, já deixo aqui aberto o convite para você um outro dia vir bater um papo conosco aqui, voltado sobre a PJR, né? Você veio falando sobre a comissão, mas que vem outro dia falar um pouquinho sobre a PJR, desenvolver o trabalho que ela faz, né? Então, fica aberto o convite. Convite, né? Aceito, voltarei. Vamos marcar a data, né? Então, nossa rainha eleita Laura, né? Nós deixamos aqui, Laura, o espaço desde já. Nós agradecemos a você por ter vindo para cá, ter prestigiado um pouquinho o programa TVN Rural, a TVAN. Né, tá falando um pouquinho para os seus, seus súditos, a turma da classe vaqueira, que você agora é a rainha dos vaqueiros, a queridinha da vaquejada da Lagoa da Volta, né? Então é a rainha. Então, muito obrigado. Deixa espaço para você, se quiser fazer algum agradecimento. Enfim, fica à vontade. Se quiser falar o que você esqueceu, então esse espaço é seu para você fazer isso. Eu quero agradecer a você, Valdemir, pelo convite. Quero agradecer também aos meus familiares, aos meus amigos que desde o início estão me apoiando nessa conquista. E graças a Deus ganhei, estamos aí. Vou fazer o meu melhor pela classe vaqueirama. Quero dar o meu melhor sempre. Obrigada. Nada, nós que agradecemos, né? Fica à vontade, né? Outra vez que vim participar do nosso programa, o programa TVN está de portas abertas, né? TVN, né? Está de porta aberta para estar recebendo vocês, divulgando, né? Se tiver algum trabalho, alguma coisa para divulgar, nós estamos aqui para isso. Obrigada. Vamos falar aqui com a nossa Samila, né? A rainha, né? Samila, obrigado por ter vindo, obrigado por estar aqui falando conosco no programa TV no Rural, mostrando um pouquinho qual é o papel de ser uma rainha, o que é ser uma rainha. Então, assim, neste momento, você fazer seus agradecimentos e se tiver algo a acrescentar, você fica à vontade. Eu quero agradecer a todos que estão assistindo nós e a todos que me apoiaram para ser rainha. E obrigado por tudo, mãe, pai, amo vocês. Só isso. Muito bem, a família é a base, né? Vereador Etinho, eu sei que o seu tempo vai ser mais um pouquinho, tem mais algo a acrescentar, desde a gente já agradece por estar aqui nos apoiando nesse projeto da TVAN, no programa TVAN Rural. Então, assim, a gente agradece mais uma vez por ter aceitado nosso convite, estar vindo divulgando a festa aqui. Deixa esse espaço para você fazer seus agradecimentos finais. Eu sei que tem algo a acrescentar sobre a festa, então usa esse espaço para fazer seus agradecimentos, para convidar a vaqueirama, convidar o público para vir para a festa da Lagoa da Volta. Enfim, fica à vontade. Eu agradeço, Valdemir. Inicialmente, agradeço a todos aqui que compõem a comissão, né, para o concurso da rainha, na pessoa do Davi, agradeço bastante. Agradeço também às patroas da estrada, né, na realização do café da manhã. Agradeço a toda a comissão da parte do mato, da parte ali das bandas,
Não vou citar nome para não deixar, de repente, algum esquecido. Quero agradecer a todos que compõem essa comissão. Agradeço também a todos da Associação de Quilombolas, em nome da presidente Nazaré. Né? Como eu falei, se não fosse da aceitação deles, para a gente seria mais difícil fazer essa festa no campo, a festa de mato. Né? Agradeço também ao prefeito Miguel, porque a gente precisa do espaço público, a gente precisa também de órgãos públicos, a exemplo de ambulância, a exemplo da Guarda Municipal. Então, agradeço ao prefeito por colaborar com a gente também. Agradeço aos vereadores, né, que contribuem também com essa festa da gente. Aquelas pessoas que vêm contribuir com um pouquinho ou com muito, né, com o que pode, a gente agradece de coração. E desde já convidar a toda a Vaquerama, a população, para no dia 26, na Alvorada, né, iniciando às 5 da manhã, a gente poder fazer aquele cortejo pelas ruas do povoado. Né, no dia 27, a partir das 9 horas da manhã, vai estar iniciando as carreiras no campo Wilson Couto. Né, a gente convida toda a Vaquerama para ir para lá. É apenas dizer que a gente esse ano vai fazer um pouco diferente, aproveitando o espaço, Valdemir. As inscrições ela será aberta bem antes. E os vaqueiros que fizer a inscrição até a sexta-feira, que é o dia 26, esses vaqueiros vão concorrer ao prêmio extra no valor de R$5.000 para correr a Reis. Né, para correr a Reis às 9 horas da manhã do dia 28, no sábado. Os vaqueiros que chegarem depois, que fizeram as inscrições no sábado, juntamente com os vaqueiros que fizeram as inscrições na sexta-feira, eles vão correr uma outra Reis, né, vão ser sorteados uma outra Reis no valor de R$ 2.500 para essa vaqueirama até as 9 horas da manhã. Quem fizer a inscrição até as 9 horas da manhã vai estar correndo essa Reis às 9h30. É o tempo que a gente leva para poder organizar e fazer o sorteio. Entendeu? 9h30 no máximo está saindo essa segunda Reis, né? E os demais prêmios é no popular, no bisaco mesmo, no bozó, como chama, né? A gente mais uma vez convida toda a Vaquerama para participar dessa parte do mato, né? A festa de campo. E à noite, com as atrações que já foi dita aqui, né? No sábado, no palco oficial, né? Com viola, Raio Pivetinho, com Luanzinho, né? Isso no sábado. No domingo, temos atrações pelo dia, né? Tem os paredões, né? Paredões, tem o trio também, o mini trio vai estar tocando. Né? À noite vai ter as bandas também, né? Na parte de Lagoa da Volta. E lembrando também da parte do mato, as bandas que tem do mato, né? Com Alan Vaqueiro, Mari Vaqueira, Forró Top, Daniel Sertanejo e Professor do Forró. Né? No domingo a gente tem à noite também Denison Silva, Som de Paredão, Marco Silva, Nenê Moreno e Brian Nogueira. Eu agradeço mais uma vez o espaço, né? Agradeço muito mais uma vez a todos, né? E desejamos outro dia estar aqui novamente para a gente bater esse papo, conversar um pouquinho, que é muito bom aqui a gente poder conversar e compartilhar com todos os conhecimentos, né? O que a gente consegue junto a essa população, junto a esse povo tão acolhedor. Muito obrigado, Valdemir. Nós que agradecemos, né? E aí, nós já deixamos nesse momento, Etinho, e aí eu pedi você deixar também a sua mensagem para as pessoas que vêm para a festa, que venham para brincar, para curtir, para se divertir, e não para fazer algo de errado, para querer brigar, querer. Então, assim, vai ter toda uma equipe de segurança, todo um aparato de segurança para proteger, tentar limitar.